Cara, aí chama a crena que eu vou contar. É, cara, aí chama a crena que eu vou contar. Antes que da Europa aqui chegassem as terras brasileiras, eram disputadas por diversas etnias inimigas, tupinambás temidos pela antropofagia. Mas hoje em dia se romantizam os índios. Hoje em dia se romantizam os índios. Guaicuru, Guarani, inimigo do Xokleng. Com os franceses, alguns se aliaram contra os portugueses, transando e tendo filhos que ainda estão nos nossos genes, sim. Catequizados por jesuítas, criaram igrejas tão bonitas. E até nos quilombos se misturaram os índios. Até nos quilombos se misturaram indígenas. Raoni, Paiacan, Paiacan, Raoni. Lembra da Iracema? Oi, lembra do Aritana? Oi, lembra do Juruna? Oi, lembra Guaxajara? Guerreiros por natureza, eles eram capazes com certeza de raptar uma fêmea ou seus inimigos escravizar, trocando por camisas, facões, miçangas ou espelhos. Mas quando chegou o alcoolismo, disse o professor Darcy Ribeiro, prostitui o índio até transformá-lo num mendigo, e na maloca nasce o maloqueiro. Lá em SP avançam mineradoras sobre o território indígena, com ONGs estrangeiras e evangélicos pra ajudar. E sem recurso na reserva buscam a sobrevivência, arrendando suas terras pra soja transgênica. Porque agora todo dia é dia de agrobusiness. Todo dia é dia de agrobusiness. Cara, aí chama a crena que eu vou contar.